Paulinho. Vai pro cruzamento. Olha a tentativa, o chute. Gol! E que golaço do Docimel! Gustavo! Aos 45 minutos do primeiro tempo. Que pancada! Se ajoelha, agradece muito, Gustavo, pelo golaço no finalzinho do primeiro tempo. A bola sobrou. Recado dado, tá aí então. Estamos já com quase 27 minutos do segundo tempo. Tem a chance de ampliar a vantagem a equipe do Docimel nessa cobrança de pênalti. Já autorizado, partiu Gustavo, bateu! Que categoria! Gol! Do Docimel! Aos 23 minutos... Tatu, cruzamento é bom, olha o gol! Tá na rede! Gol! Chegada fulminante do Gustavo! Olha que cruzamento do Tatu! Certeiro, mirando ali o camisa 9, Gustavo, que colocou pra dentro! Fuzilou a meta do goleiro Jair, abrindo o placar em Feira de Santana, 45 minutos. Primeiro tempo, sai na frente o Vitória da Conquista com Gustavo. 1 a 0 em cima do Bahia de Feira. Força na bola, na segundo pau, a cabeçada do Silvio, na sobra, ela vai entrando, olha o gol do...
a visão de jogo, o passe do Gustavo. Marcelo Pano pegou muito embaixo da bola. Mais uma vez para você. O passe... Futebol 2019 na Rede Bahia, aqui é emoção. Brahma, um brinde ao que realmente importa. E tá marcado o pênalti. Pênalti para o Vitória da Conquista. O jogador Gustavo saiu driblando todo mundo. O torcedor conquistense comemora. Aí o Patuta, boa esticada de bola. Boa bola para o Gustavo. Ele olhou para o meio. O cruzamento saiu. Limpou o Arthur. Que acha o Tatu. Faz o drible, mas não consegue a finalização. Roubada de bola do Fábio Buru. Gustavo é tocado por baixo. É falta. E mais... Mete bola, a infiltração ali do Gustavo. Novamente Diego. Wagner, toque de letra bonito do Wagner. Gustavo, cruzamento, meteu pra área, dá um tapa na bola, Ronaldo. Liga boa ali, o Gustavo com o Arroio, Tatu. Vê ali um espaço, Gustavo. Fez a proteção. Acaba tendo que inverter o posicionamento da bola lá pro outro. Envolve. Olha a sobra do Gustavo. Fez o giro para limpar, para meter com o Fagner. Primeiro tempo bem complicado ali no meio de campo. Como é a emoção de ter feito esse gol aqui fora de casa para poder ir para o intervalo com vantagem? A gente sabe que o jogo está bem truncado, né? As duas equipes se estudando bastante, se respeitando. É jogo de detalhe. Foi um detalhe ali, consegui receber a bola livre, foi ali concluir com o gol.